pelo horário aqui, ó. Os carros aqui. Em pleno São Francisco. Atrás da turma aí. Amigão nosso lá de Poços aí também. Entendeu? Agora nós vamos mostrar como é que nós está passando aqui em pleno Saburá. É. Tem uma onça aqui. A barraquinha. Filmei o bicho lá. Esse aqui é o nosso amigo aqui, que eu vou ser sincero, viu? Ele não quebrou um galho, quebrou uma árvore. Imagina. Entendeu? Nós aqui em pleno Saburá, mesinha, fogãozinho, armarinho aqui no Rio São Francisco. No acampamento, hein? No acampamento. Isso. Hein? Nosso amigo Cunha. Famoso Hein? cabelo. Entendeu? Pelo amor de Deus, cara. Nossa senhora. Vai, filma mais a onça ali. Você não filmou a onça roncando. Os tambores de coisa. Filma a onça roncando. A onça do Rio São Francisco. Olha lá. Oh, que delícia. É brincadeira, né? Pelo amor de Deus, né? Ô amiguinho, faz favor. E aí? Vai filmando eu, nosso amiguinho. Vai lá. Nosso amigo aqui, ó. É assim mesmo? Ao contrário. Por que Ó. que essa cara Aí, dele? agora nós estamos vendo nós, Aí. Eu tava filmando ele. Essa é vergonha, essa é vergonha. Primeiro o ator principal, Só ó. ele São que quer Francisco. aparecer, né? Quarta-feira. Quarta-feira. É pra poucos, é pra poucos. Quarta-feira. Entendeu? Tempo bonito, Aí, ó. né? Coisa Beleza? boa. Opa. Aí, ó. Ai. Aê! Latrão de meio médio branco. Ó. Meio médio. Pode medir aqui, ó. Olha lá. Olha lá, 550 milímetros, ó. Meio metro, ó. É, Aí, ó. situação, hein, gente? Vai.